Fala pessoal, bom dia, boa tarde ou boa noite. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Tudo bem com vocês? E o nosso tema de hoje é: o que você desperta nele ou nela? Você vai pensar na pessoa e vamos descobrir o que que você desperta nessa pessoa. Traz energia dessa pessoa para cá, mentaliza essa pessoa e vamos descobrir o que que você desperta nessa pessoa, tá bom? Quero agradecer a todo mundo que está deixando o like, todo mundo que tem ativado o sininho, todo mundo que tem se inscrito no canal. Muito obrigado por vocês participarem do nosso canal Enigma do Oriente, tá bom? Quero lembrar vocês também da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá pessoal? É. Bom, o nosso tema é o que você desperta nele ou nela. Mentaliza a pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá e vamos dar início à nossa tiragem, tá pessoal? Número 1, os Exus. Número 2, Pai Ogum. São para pessoas que já tiveram alguma coisa com esse ser humano. Opção 3, Oxóssi. Opção 4, Xangô. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, faça a sua escolha, mentaliza. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom? Vamos na opção dos Exus, para quem escolheu os Exus. O que você desperta nessa pessoa? Traz a energia dessa pessoa para cá, tá? Muito obrigado por todo mundo que tem deixado like, todo mundo que tem ativado o sininho, todo mundo que tem participado dos vídeos. Pessoal, vocês são demais. Gratidão total a vocês. O que você desperta nessa pessoa? Quais são os sentimentos que você desperta nela, gente? Será que é um mix de coisa? Vamos descobrir aqui agora. Lembrando que a opção 1, a opção dos Exu, do Exu, é para quem já teve alguma coisa com essa pessoa, tá bom? Traz energia dessa pessoa para cá. Mentaliza esse ser amado aí. E vamos descobrir, gente, o que que você desperta. E aqui é um conselho para você, tá, pessoal? É um conselho do universo para você. Vamos ver. É um cumprimento a mais. Para você escolher a opção número 1, a opção dos Exus, tá? O que você desperta na pessoa que você trouxe para a mesa de jogo? Lembrando que é uma pessoa que você já teve relacionamento sério com ela. A opção 1 é para quem já teve um relacionamento sério, tá pessoal? Somos do canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos descobrir aqui. Preste atenção na tiragem. Vamos ver o que que você desperta nesse ser humano. Para você escolher a opção número 1, o que você desperta nessa pessoa quando ela pensa em você? Quando ela pensa em você, ela pensa em um novo ciclo, tá gente? Ela pensa em se movimentar, ela pensa em fazer alguma coisa diferente que ela não tenha feito. Ela pensa no relacionamento que vocês têm, na ligação que vocês têm, tá? Embora tenha pessoas aqui que não estão juntos mais, mas vai haver uma reaproximação sim, tá bom? Eu vejo que essa pessoa entende que você é uma pessoa muito justa, você desperta nela o amor, você desperta nela o lado racional, o lado mais lógico dela. E aqui eu posso falar para você que tem um dedo do destino aí no relacionamento de vocês, tá? E você desperta nessa pessoa a evolução. Depois que você chegou na vida dessa pessoa, essa pessoa evoluiu muito. Você desperta nela o bem-querer, o desejo de viver, a vontade de conseguir vencer na vida. Você desperta nela vários sintomas de amor aí, tá, gente?
Por isso que essa pessoa, ela é muito apegada a você. É uma pessoa que no momento ela quer trazer uma mudança para a vida dela, quer uma nova oportunidade com você. Parece que vocês realmente não estão juntos, tá? Mas eu vejo aqui que vai haver uma oportunidade para vocês tentarem consertar a situação de vocês. Vai ter um reviravolta nessa situação aí, uma situação inesperada que vai trazer uma mudança muito boa, entendeu? Vejo que essa pessoa já faz um planejamento, tá? Porque tem muita paixão. Você desperta nessa pessoa o amor, você desperta nessa pessoa a paixão. Essa pessoa sabe que igual você vai ser difícil achar. Você é uma pessoa que faz ela pensar com clareza, com certeza, com lógica. Essa pessoa te ama, tá, gente? Essa pessoa te ama, você tem uma importância grande na vida dessa pessoa aí, tá? Por isso eu vejo ela querendo te dar o melhor, querendo te dar uma estabilidade, querendo te dar uma mensagem positiva, querendo demonstrar para você que ela está em progresso de mudança, aonde ela está se permitindo entender que ela realmente precisava mudar. Mas isso só veio também depois que essa pessoa começou a ter medo de te perder, depois que essa pessoa teve que fazer uma escolha ou vai ter que fazer uma escolha, ou melhora ou não volta. E basicamente é isso. Essa pessoa sente por você amor, desejo, paixão. Ela acredita que você sente as mesmas coisas que ela sente, tá? E ela não vai desistir de você. Ela vai se esforçar para tentar voltar para sua vida de uma forma melhor, de uma forma mais honesta, de uma forma mudada totalmente, né, gente? Você desperta o melhor dessa pessoa, entendeu? E essa pessoa, ela vai te propor uma relação mais sólida, tá, gente? Ela vai querer voltar para sua vida para reatar um casamento, para reatar um namoro, para ter um compromisso com você, porque ela entende que você é uma pessoa leal a ela, uma pessoa única para trazer felicidade para a vida dela. Então essa pessoa tem um grande amor por você. Lembrando, não tem como combinar para todo mundo porque são várias energias, tá? Por isso, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia e especialidade na área amorosa, tá bom? Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Qual o recado do universo para essa situação da opção número 1? Perdoar e aprender. Conforme você perdoa, você atrai o amor para você atrai a sabedoria e você atrai o que você mais quer. Chamando a sua alma gêmea. Muitos aqui estão fazendo orações, afirmações, simpatias, trabalhos. Está funcionando, essa pessoa volta para sua vida. Essa foi a opção número 1, opção de Pai Ogum. Lembrando a vocês, pessoal, que fazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá bom? Já falei da promoção de 5 perguntas. Temos também a consulta via videochamada. São 30 minutos. Quem fez, quer de novo, porque vale muito a pena. Quero mandar um abraço, um beijo para o pessoal lá do Ceará, Fortaleza, pessoal de Belém do Pará também, pessoal de Juiz de Fora, pessoal de Londrina. Gratidão, Londrina. Não adianta, pessoal. O canal Enigma do Oriente está espalhado no mundo inteiro. Tem nossos amigos lá dos Estados Unidos, Alemanha, Suíça, Suécia, Barcelona, Espanha, né? Muito obrigado por vocês estarem aqui participando do nosso canal. Vamos para a opção número 2. Para você que já teve alguma coisa com essa pessoa, opção número 2 é a opção do nosso querido Pai Ogum. Vamos ver o que você desperta nessa pessoa que você vai trazer para a mesa de jogo. Lembrando que é uma tiragem aqui do número 2, para quem já teve algum tipo de relacionamento com essa pessoa, tá, gente? Essa opção é para quem já teve algum tipo de relacionamento,
com esse ser humano. Tá gostando do vídeo? Compartilha, deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho, tá bom? O que você desperta nessa pessoa? Vamos ver o que que você desperta nessa pessoa. O que você desperta nessa pessoinha? Canal Enigma do Oriente, é o canal da coruja. Quero mandar um beijo para todo mundo que está assistindo esse vídeo, um abraço. Peço a todos os seres celestiais, ao meu pai Ogum, que abra os seus caminhos, tire toda a dificuldade financeira, amorosa, de saúde, né, pessoal? E que você possa, sim, conseguir seus objetivos, tá bom? Sinceramente, são meus votos a você. Hoje eu recebi um comentário, pessoal, muito legal. De uma pessoa que estava pensando em se matar. E depois que ela começou a assistir os vídeos, ela ganhou forças e hoje ela já está até com uma outra pessoa. Muito legal isso, né? Muito gratificante, né, pessoal? É um dos fundamentos do canal, são esses. Poder ajudar o próximo. Opção número 2, a opção do nosso querido pai Ogum, tá? Vamos ver o que você desperta nessa pessoa. Traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Lembrando, são várias energias, então não tem como combinar com todo mundo. Por isso a necessidade de você fazer uma consulta particular, tá bom? Para você que escolheu o montinho número 2 do nosso querido pai Ogum, o que você desperta nessa pessoa? Bom, nessa pessoa aqui, você desperta nela o amor. Você desperta nela a vontade de ter bons momentos ao seu lado. Você desperta nessa pessoa a vontade de ter a família novamente, de ter uma estabilidade para a família, para quem não está separado. Você representa a conquista máxima na vida dessa pessoa. Essa pessoa te ama, é um amor verdadeiro, é um amor sólido, tá? Tem gente que infelizmente não está junto, mas volta também, tá? Carta do Sol do lado potencializa muito a primeira carta, porque vocês têm amor um pelo outro, vocês vão viver felizes, vejo energia do sucesso na vida de vocês. Tentaram estragar vocês, mas não vão conseguir. Eu vejo aqui vocês sendo, tendo sabedoria, sendo iluminado, tá? Com a energia do universo, e você com isso conseguindo ter essa pessoa ao seu lado, vocês conseguindo formar a família de vocês novamente. Para quem está junto, eu vejo que esse amor aí, ele vai ser mais sólido, eu vejo mais reconhecimento dessa pessoa em relação a você. Mais desejo de te reconquistar todos os dias, entendeu? Vejo que é uma pessoa que ela está equilibrando as coisas. Eu vejo que é uma pessoa que ela está no racional. Você desperta nela a vontade de ser uma pessoa mais honesta, mais lógica, mais inteligente e uma pessoa mais ética. Você trouxe para essa pessoa uma dignidade na vida dela que ela não tinha antes de você. Você foi um dos alicerces dessa pessoa. Talvez ela nunca tenha te falado isso porque é uma pessoa orgulhosa, porém você tem uma importância fundamental. Eu costumo dizer o seguinte, por trás de um grande homem sempre há uma grande mulher, tá, gente? Ninguém caminha sozinho. Tem uns malucos aí que falam que, ah, tô sozinho, tô bem. Mentira. Ninguém caminha sozinho, tá? Esse é o meu pensamento. Vejo que essa pessoa, ela vai se libertar das crenças limitantes para quem tá separado, e ela vai se jogar nos seus caminhos de novo, ouvindo a voz da intuição dela e querendo viver o agora, querendo lutar pelo amor dela. Para quem não está separado, veja essa pessoa saindo das crenças limitantes e se permitindo as mudanças que você tanto fala para ela mudar determinado jeito, que vai ficar uma pessoa mais interessante e tal, e ela vai se permitir fazer isso, tá?
Eu vejo que para quem está separado, essa pessoa está paradinha no canto dela. Por quê? Ela está buscando se conhecer mais. Ela está fazendo uma reflexão da vida dela, entendeu? Mas ela não vai perder nenhuma oportunidade mais na vida dela. Por isso que ela está paradinha, vai agir com sabedoria, tá? Essa pessoa te ama, tem desejo de voltar para a sua vida, pretende ter estabilidade com você novamente. Vejo vocês vivendo momentos felizes, vocês celebrando muito, tá bom, gente? Essa pessoa e você, para quem está separado, vocês vão voltar. Para quem está juntos, a família vai ter uma união que nunca teve antes, tá? Eu vejo momentos melhores para vocês. Eu vejo aqui também que essa pessoa aqui, para quem está separado, ela vai ter que escolher entre dois amores, você e uma outra coisa que ela gosta, ou um outro amor, ou um trabalho, vai ser uma escolha que ela vai ter que fazer, aonde ela vai ter o equilíbrio para fazer a escolha certa, tá? A escolha certa é você que está separado dessa pessoa. Por quê? Porque ela vai querer uma segunda chance com você e vai se permitir a mudar. Para quem está junto, essa pessoa aqui está buscando o equilíbrio para poder fazer você mais feliz. E vejo ela com total flexibilidade para poder equilibrar as coisas, para vocês realmente formarem aquela família feliz dos filmes, das novelas, entendeu? Porque você representa para essa pessoa a concretização do sonho. Nas duas situações, para quem está separado ou não, essa pessoa entende que você é a pessoa certa para ter uma família, para vivenciar o melhor do amor, a melhor história do amor. Na vida ela pode viver ao seu lado. Por isso que eu vejo aqui chance de um relacionamento mais sério para vocês novamente. É uma nova chance no amor do lado da pessoa que você ama. Aqui é uma reconciliação para quem está separado e mais um alicerce para quem está junto, tá, gente? Tiragem muito bonita essa aqui, da opção número 2 do nosso querido Pai Ogum. Qual o recado do universo para você que escolheu a opção número 2 do nosso querido Pai Ogum? Mantenha a mente aberta, sua alma gêmea pode ser diferente do que você imagina. Dê uma chance ao seu relacionamento, trabalhe na sua parceria. O universo, ele sempre fala com a gente, gente. É muito legal aqui. Essa pessoa aqui volta para sua vida mais sólida, para quem está separado. Para quem está junto, vai acabar aquela briga boba, aquele ciúme bobo, entendeu? E vejo vocês mantendo esse elo de amor, tá bom? Mas como é uma tiragem para várias energias, se não combinou com a sua tiragem, com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. E vamos agora para a opção 3 do nosso querido Pai Oxóssi. Para quem já teve alguma... para quem não teve nada com essa pessoa ainda, mas você quer saber o que, que você desperta nessa pessoa. Olha que gostoso. É uma amizade nova, uma amizade antiga, alguém que você está conhecendo. Você nunca teve nada sério com essa pessoa. Vamos ver o que você desperta nesse ser humano. Traz a energia dessa pessoa para cá, para o canal Enigma do Oriente. Vamos ver o que você desperta nessa pessoa. O que você desperta nessa pessoa, pessoal? O que você desperta nessa pessoa? Mentaliza a pessoa aí, por favor. Para você que escolheu a opção número 3 do nosso querido Pai Oxóssi, o que você desperta nessa pessoa que você pensou? Lembrando que a opção, para quem nunca teve nada com essa pessoa,
Vamos ver o que você desperta nessa pessoa aqui. Então, para você que escolheu a opção número 3, tá? A opção do nosso querido pai Oxóssi, o que você desperta nessa pessoa? Você desperta nessa pessoa a vontade de duelar por você, de brigar por você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela já está com uma nova ideia de lutar por você. Não é só amizade aqui. Essa pessoa tem medo de te perder, tá? E a pessoa sabe que tem que escolher alguma coisa, equilibrar alguma situação para poder ficar com você, mas ela tem um sentimento travado. Então esse duelo está sendo entre o coração dela e a cabeça dela. Por quê? Essa pessoa já quer você. O único problema aqui é que ela está tendo um duelo com ela mesma, entendeu? E essa pessoa aqui tem muito medo de te perder. Se ela ficar em cima do muro, ela sabe que ela vai acabar te perdendo, porque você é um achado. Você é uma pessoa maravilhosa, ela tem um encantamento por você muito grande. E ela tem que escolher uma direção e agir com rapidez. E por ela ficar parada, ela tem medo de te perder. Eu vejo aqui essa pessoa, ela já tem sim uma paixão por você. Ela já deseja se entregar a você, tem desejo sexual também aqui, para a maioria das pessoas. E você entrou na vida dessa pessoa, mudou a visão dela, de uma certa forma, para a vida. E com isso você foi ganhando oportunidade no coração dessa pessoa. Essa pessoa aqui deseja ter um início de alguma coisa com você. Um início calente, tem desejo, tem amor, entendeu? E essa pessoa pretende se jogar para você. Ela já está estudando algum tipo de plano para vocês terem momentos felizes. Ela já está maquinando alguma coisa para vocês terem aquele momento quente entre vocês, tá? Eu vejo que essa pessoa aqui é... No momento ela está parada porque ela está em conflito com ela mesma. Ela não sabe se é certo ou não, mas ela vai agir, ela vai querer um início, vai aproveitar essa oportunidade. Ela está planejando alguma coisa para vocês terem uma noite de amor, para vocês se aproximarem mais. Essa pessoa já tem apego por você, tá? Mas é uma pessoa que ela não sabe como agir. E vejo ela agindo no racional, ela bolando uma estratégia, justamente para ter um momento com você, tá bom? A conexão de pensamentos de vocês é muito grande. Essa pessoa sabe que ela está sentindo não é qualquer coisa. Ela não quer só fazer sexo com você. Ela também tem desejo. Ela sabe que você pode ser uma pessoa maravilhosa para a vida dela. Por isso que ela já faz planos. E logo, logo, esse ser humano aqui vai te surpreender. Que energia é essa, hein? E eu escolhi a opção 4, acredita? Qual o recado do universo para essa opção do Paulo Schoss? Muito em breve, decido o que você quer que vai vir até você. Eu estou falando para você, reconciliação. Para a amizade que está separada, para quem esfriou um pouquinho, essa pessoa volta para você realmente, vocês terem essa história aí, que eu acabei de falar. Eita, Lilê, que delícia. Mas se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Você já sabe o número, é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta, tá, pessoal? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Tá gostando do vídeo? Deixa um coraçãozinho, deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho aí para toda vez que tiver um vídeo novo você ser notificado. Opção 4 do nosso querido pai Xangô é a minha opção também. Vamos ver o que você desperta nessa pessoa. Lembrando que é uma pessoa que você nunca teve nada com ela, tá, pessoal? Você nunca teve nada com ela. É uma amizade nova, uma amizade antiga ou até um futuro amor, né? Mentaliza essa pessoa aí. Eu explico bem explicadinho para não ter confusão. É uma pessoa que você nunca teve nada com ela. Vamos ver o que você desperta nessa pessoa maravilhosa aí. Traz a energia dessa pessoa para cá, tá bom? Tudo bem com vocês? Opção número 4, a minha opção, a opção do querido Pai Xangô também,
Vamos ver aqui, pessoal, o que você desperta nessa pessoa. Canal Enigma do Oriente. Traz a energia desse ser humano para cá. O que você desperta nessa pessoa? Para você que escolheu a opção número 4, o que você desperta nessa pessoa? Bom, você desperta um certo sofrimento nessa pessoa. Por quê? Essa pessoa gostaria de ter algo com você, só que essa pessoa parece que ela tem um compromisso, entendeu? Aonde ela não se decide. Embora eu veja ela tomando algum tipo de decisão para poder ser beneficiada, para você ser beneficiada, tá? E com isso ela fica com o coração partido. É uma pessoa que ela tem dúvidas do que fazer. Como eu falei, ela pode ser casada, pode ter alguém na vida dela, mas ela quer o envolvimento emocional com você. E isso está mexendo muito com a cabeça dessa pessoa, tá? Essa pessoa aqui já tem paixão, já tem amor por você, é uma pessoa que quer cuidar de você, é uma pessoa que você faz bem para ela. E por ela não poder viver esse relacionamento agora, o lado oculto dela, que ela nem ela sabe, porque às vezes ela fica mal, mas ela fica mal com esse afastamento que vocês estão tendo aí, para quem está afastado, ou com esse esfriamento. Essa pessoa fica sofrendo, fica triste, fica abandonada sem você. Só que nem ela ainda acordou para isso, porque está oculto nela. Mas de vez em quando ela para e quando ela observa, ela está pensando em você. Porque já tem amor, gente, não adianta. A pessoa que ela tem não cuida, não faz nem a metade que você faz. E nem fez, entendeu? Por isso ela tem que tomar uma decisão. Para você que essa pessoa não tem ninguém, ela terminou um relacionamento, ela está naquela época de sofrer ainda, mas ela vai te dar uma oportunidade. Essa pessoa aqui, gente, e você, vocês vão viver momentos favoráveis ainda. Eu vejo essa pessoa acreditando nos sentimentos e nas possibilidades de ter alguma coisa com você. Para quem está separado, vocês vão ficar juntos, vai ter um novo início, tá? Aqui vai ter um relacionamento com essa pessoa. A verdade está muito clara na mente dessa pessoa. Ela já sabe que ela quer isso. Até porque saiu o casal, o Rei de Copas e a Rainha de Copas aqui, e a carta do início. Vocês vão ter um relacionamento com a pessoa que você gosta. Porque você traz para essa pessoa novos caminhos, você faz o bem para essa pessoa. A sua energia é maravilhosa. Só que essa pessoa é uma pessoa orgulhosa, uma pessoa mandona também. Porém, é uma pessoa amorosa. Não é tão amorosa, mas é uma pessoa que tem amor no coração por você, sim. Mas é uma pessoa fria. Ela não é aquela pessoa cheia de dengo, sabe? Mas é uma pessoa que honesta e ama e gosta mesmo, tá? Quando essa pessoa gosta, ela não trai, ela é uma pessoa muito honesta. Só não é uma pessoa de ficar de muito mimimi, tá, gente? Linda essa tiragem aqui da opção número 4, que é a opção do nosso querido Pai Xangô. Qual o recado do universo para você? Vale a pena esperar essa pessoa. O tempo divino está agindo na sua vida amorosa. A espiritualidade está agindo e chamando a sua alma gêmea. Orações, simpatias estão dando certo nessa situação aqui. Pessoal, se você gostou, deixe o coraçãozinho, comente, entendeu? Deixe o seu like, ative o sininho, manda esse vídeo para sua amiga, para o seu amigo que está precisando de uma palavra amiga. Está precisando saber o que está acontecendo na vida dela. Somos do canal Enigma do Oriente. Que o Pai Xangô faça justiça na vida de todo mundo, abra os caminhos de todo mundo e que traga muitas felicidades para vocês. Um beijo no coração.